Beleza? Como é que vocês estão? Seguinte, hoje nós vamos fazer mais uma mais. E para cunhada também é óbvio, né? Mas eu vou, dessa vez, utilizar uma técnica de carbonatação diferente das que eu faço, ou das que eu vinha fazendo. Se eu não me engano, todas que eu fiz até hoje foi com prime. Um prime bem acelerado ali, bem torto que o bagulho, mas tudo bem. Um prime bem pesadinho. Eu vou usar uma técnica que é tradicional, muita cervejaria tradicional usa, que é chamada Space, do alemão, prime. Nada mais é do que se fazer o prime usando o próprio mosto para prover os açúcares fermentescíveis para a sua carbonatação. Algumas das melhores cervejas vais do mercado, elas utilizam essa técnica. Estou incomodado, está torto estranho. Elas utilizam essa técnica. Qual que é a diferença, cara? Você não, o açúcar, ele é só a glicosona mesmo e pau, né? O mosto, ele tem um monte de outros elementos, né? Quando você leva esse mosto para as leveduras lá na refermentação, existem diversos outros compostos que estão ali, outros açúcares, não só a glicosona bruta, que ficam ali no processo e traz uma outra percepção de aromas e sabores para a cerveja. Quão diferente é isso hoje? Não sei, nunca fiz. Mas algumas das melhores cervejas do estilo utilizam essa técnica. Por exemplo, a Schneider é uma delas que utiliza essa técnica. E, na minha opinião, é uma das melhores do estilo. Na minha modesta opinião. Tem uns problemas isso daí, cara. Uns desafios. Não é um problema, um desafio. Você tem que saber, com muita precisão, com bastante precisão, quanto de açúcar fermentescível tem no mosto. Porque se tiver menos do que você espera, não vai atingir a carbonatação que você quer. Se tiver mais, vai explodir a garrafa. Então, o que eu fiz? Existe uma fórmula matemática, tá, para você determinar isso. Eu não vou entrar na parte matemática, porque eu acho que isso aí é besteira para quem tá iniciando. Eu vou utilizar o Beer Friends, que é calculador online, é fácil, tem esse menu lá. Você dá algumas informações, ele te devolve e você tem que ter pelo menos um conhecimento básico do mosto que você vai fazer. Então, o que eu vou fazer? Na mostura, no final do processo meu ali, eu vou separar uma quantidade maior de mosto do que eu acredito que eu vá precisar. Por que eu acredito que... E por que eu vou separar? Por que eu acredito que isso vai ser o suficiente? Porque eu tenho uma densidade inicial prevista e uma densidade final que eu espero que aconteça. Essa diferença aqui é o açúcar fermentecível, cara. Isso que for consumido durante a fermentação aqui é o que a levedura consumiria ali na refermentação. Então, como o processo ainda não aconteceu, eu estou supondo que isso vai ser verdade. Então, ó, eu vou diminuir lá 40 pontos de densidade. Então, na teoria ali, na fórmula da receita, são 40 pontos que vai descer. Eu vou assumir que esses 40 pontos é o que tem lá no mosto. Então, um pouco a mais de mosto, porque se a atenuação for menor que isso daí, se tiver menos açúcar fermentescível, eu tenho mais mosto para colocar, entendeu? Mais ou menos assim. Você poderia fazer um mosto só para isso, mais lá na frente, para você adicionar esse mosto para fazer a refermentação. Mas para isso você tem que ter muita precisão nos seus processos, você tem que saber exatamente o que você está fazendo. Então, eu não fiz ainda, então eu vou separar lá uns 5, 6 litros. Pela conta que eu fiz no Beer Friends, eu devo precisar por volta de 5 para dar aqueles 3,5 volume de CO2, 4 que eu espero para mais ficar bem carbonatada mesmo. Estou olhando a corrida, então não se me repara não. Então é por isso que eu vou fazer, que eu vou separar esse mosto lá. Então o processo é o mesmo, faz a cerveja normal. Eu só vou separar essa quantidade de mosto para jogar lá na frente como se fosse um prime convencional, para preservar esse mosto que eu vou separar lá na frente. Eu vou colocar em uma garrafinha que eu sanitizo, uma garrafa de água mineral que eu tenho usado aí, de 7 litros. Vou colocar uns 6 litros lá.
vou jogar um CO2 dentro da garrafa para tirar o oxigênio e deixar um ambiente livre de oxigênio, fechar essa garrafa, botar na geladeira, no freezer, para deixar o mais longe possível de ser contaminado. Vou deixar lá 0 graus no freezer, porque se tiver alguma bactéria, alguma coisa no ar ali, ele não vai conseguir se propagar, ou vai ser muito difícil propagar nesse tempo que ele vai ficar esperando ficar pronta a fermentação e um pouco de maturação para a gente fazer o prime, ok? Essa aí é a primeira coisa diferente que nós vamos fazer hoje. É o objetivo principal desse vídeo, é testar essa técnica. Mas outra coisa que eu vou começar a fazer também, e eu estou fazendo a partir dessa braçagem, é ajustar a água. Então, vou dar umas caneladas daqui para frente, nananã, mas eu vou tentar ajustar a água. É obrigatório você fazer? Não. Vocês não sabem, tem um monte de vídeo gravado aí, então esse aqui tem uma sequência qualquer, mas eu já devo estar na 60ª braçagem. E agora que eu me sinto confortável para subir um step e cuidar da água. Faz diferença? Faz, muito. Deve fazer muita diferença, senão a cervejaria não usava. Melhora o seu processo de clarificação, melhora a percepção sensorial, aprimora os seus estilos, mas isso não é essencial para quem está começando, ok? Eu vou por quase 3 anos de produzir cerveja, não ajustei água até hoje, e estou sentindo falta agora, porque sabe, eu já domino várias outras etapas que são muito importantes no processo, principalmente fermentação, que é a coisa mais importante do processo. Eu já estou dominando bem fermentação. Então não adianta nada você mexer com água e você não dominar as outras etapas do processo. Domine as outras partes do processo. Aprenda a lupulagem, aprenda compor a receita. Cuide muito da fermentação. Consiga fazer uma fermentação bem controlada, bem executada. Aí você vai fazer os ajustes finos, que são cuidar da água. pH, sais, etc. Não tem atalho. Você precisa ter a análise da água da sua região, da sua residência. Qual é o ideal? Você fazer a análise no ponto de extração que você joga para a panela, depois do seu filtro, porque aí você vai ter a exata noção da água que sai e vai para a sua panela. Então, aqui em São Paulo, eu paguei uma empresa que vem aqui e coleta na saída do meu filtro. O cara me deu um laudo. Em cima desse laudo, eu tenho que corrigir os sais, cloreto, sulfato, zinco, depende da sua água. Então, nos meus vídeos, eu vou evitar de falar, ó, estou usando tanto disso, tanto daquilo. Não vou fazer isso, sabe por quê? Isso depende muito da água. Eu não quero que um desavisado qualquer, que o pessoal é meio preguiçoso, né? Então o cara vai pegar um vídeo qualquer, ela vai repetir os sais que eu estou usando, uma água que não tem nada a ver com a minha e vai dar merda. Então, eu só vou dizer que eu estou adicionando isso e isso, e talvez eu fale a relação sulfato, cloreto, cloreto, sulfato que eu estou usando, porque isso vai interferir, vai mudar de estilo para estilo. Ah, cerveja mais maltada, você vai ter essa relação, você quer um amargor, você vai ter outra relação, cerveja clara exige uma certa relação, cerveja escura outra. Então, eu só vou dizer esse tipo de coisa, não vou mostrar quantidades. Quantidades serve para minha casa, para minha água, para a sua, muito provavelmente, a não ser que você seja o meu vizinho, não vai servir. Então eu não vou falar em quantidades, tá? É isso. Se você curtiu, dê um like aí embaixo, ok? Curta, compartilhe, divulgue com seus amigos aí. E vamos fazer cerveja. Abraço! Vamos começar aqui a gravar. Hoje estou começando mais tarde, porque hoje é um dia importante para o Brasil. Nós fomos lá votar, fomos fazer nosso dever cívico, né? Então agora são 11 horas. Eu já separei ali a água, já está no esquema. Vou começar a moer os grãos aqui, está tudo aqui separadinho: trigo, flocos de aveia, pilsen. Porque hoje nós vamos fazer uma wise diferentinha. Eu quero ver se eu consigo fazer uma técnica aí chamada Space. Lembra que eu falei na introdução? Eu não vou perder muito tempo, porque o tempo está curto. Já coloquei uma água ali para ferver.
para eu sanitizar o chiller ali, ó. Chiller de contrafluxo, que tá parado aí tem quase um mês, então é bom dar uma... sanitizar não, né? Dar uma passada de água fervida, depois eu passo o sanitizante, aí ele fica 10. Outra coisa, é, pela primeira vez, né, eu vou corrigir água. Então ainda bem que é uma receita baratinha, se eu fizer cagada, não vai ser um prejuízo grande. Daqui a pouco a gente fala um pouco disso, mas como eu disse na introdução, eu não vou passar quantidades para os senhores, porque isso depende da sua água, do seu objetivo. Então só vou dizer a relação cloreto sulfato que usei e por quê. Ok? Fui, deixa eu morrer com o nosso querido Dead Mill, que eu não posso perder tempo. Vou soltar ali também o Dead Mill, que já está programado, como diz o meu bro. Vai lá, marotada. Fui. Bom, vamos adicionar os sais. Sulfato de cálcio. Cloreto de cálcio. Vamos deixar ele misturar bem aí. Deixar a bombinha trabalhar com esses dois bichinhos aí. E a gente já volta, porque o bicho está apitando. Deixar diluir aí primeiro, antes da gente colocar. Beleza? Volta a pitando. Vai jogar. Jogar os baldes. É molde pra danar, hein? Caceta. Vamos chacoalhar agora. Vamos passar uma água fervendo no chifre agora. Dá uma limpada no bicho. Deixa aí que agora vai passar uma água fervendo. Vou voltar lá pra ver minha panela como é que tá. Carlos, vou ter que corrigir. Eu já vou corrigir a água de lavagem aqui agora, cloreto de cálcio, sulfato de cálcio, eu cometi uma cagada no dimensionamento da receita, eu coloquei para lavagem 37 grãos, mas a minha panelinha aqui é de 32 que eu vou usar para esquentar a água, então eu vou corrigir a água aqui já, vou transferir 7 litros aqui para a panela de mostura, para eu ficar com 30, exatos 30 na panelinha de espaço, vou transferir então 7,20 litros para lá. Se não, não dá certo, tá, velho? Não tem como esquentar a água. Absurdo. Beleza? Fui. Ó, tá 5,9 pH. Tá alto ainda. Vamos ter que baixar. Pingar umas gotinhas de ácido lácteo lá para baixar. Vamos deixar em 5,4, 5,6, beleza? Bom, o pH não baixou como eu queria. Eu fiquei com receio de usar muito ácido lácteo, cabação. Corrigindo a primeira vez. Então vou fazer o seguinte. Eu deixei lá 5,8, se não me engano, na hora que ele ficou. Corrigi a água de lavagem. Aí eu fiz o experimento na água de lavagem. Né? Meti bronca ali no ácido lácteo, medi lá. Chegou em 5,3. Tá bom, 5,3 é ideal. Então, eu perdi o medo agora, mas já passou muito tempo, né, da mostura. Então, não adianta eu baixar o pH, falando, 30 minutos depois que começou a mostura. Perdi um tempão, sei lá se adianta, mas o ideal seria baixar antes, né, pra passar a mostura ali, na faixa ideal ali. Na mostura, 5,4, 5,6 seria a faixa ideal de atuação para as enzimas alfa e beta amilase. Então, eu baixei ali na água de lavagem, tá esquentando ali já, faltando 12 minutos aqui para acabar a mostura, tá tudo indo bem, só que é aquela coisa, né, meu? Aqui o entupimento vai ser garantido, então a gente mexe bem os grãos durante a mostura, ok? Como se faz, mexe os grãos, ok? Como é uma vaz, então não precisa de muita clarificação, aliás, não precisa de clarificação. Então vou fazer o seguinte, estou preocupando muito com a filtração depois, depois aqui dessa fase da mostura, tá? Muito grão, tem bastante trigo, aveia,
Então é aquela caca que quem usa esses insumos sabe que fica. Vamos lá. Partiu tomar uma. Nós estamos aqui nessa sofrência. Olha lá, coisa dura. Olha só. Ó, ouvindo um telefone mudo, vendo o torresminho e vendo que a porra do amido não converteu tudo ainda. Terceiro remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfaz. É, meus queridos, eu tô com problema com esse ácido lático e com o meu pHmetro. Ó, tá vendo? Bicho não converte, cara, não terminou de converter. Isso pode ser porque eu coloquei muito ácido lático. Mas, engraçado, porque ali já tá com 1075 a mostura. Lógico que agora eu vou lavar, vai cair um pouco. A pré-fervura é 1042. Capaz de dar, mas é estranho. Eu vou ter que investigar essa questão do ácido lático aí. Vou liberar o Advir porque ele já tá 20 minutos nesse teste do iodo que não converte. Não vai converter mais, entendeu? Já chegou numa densidade que eu preciso. Então vou soltar o pau. Beleza? E depois nós vamos ver por que que não deu certo essa questão do ácido do pH aí. Eu sei que o ácido lático pode dar uma tamponada ali e foder. Entendeu? Escuta aí, ó. O meu filho ninguém mata, o soberano. Aí, bro, matador de osso, caralho, rapaz. Aqui nós pega é o touro no chifre e o chifrudo no touro. Tá aqui acabando o nosso mashout. Na verdade tá na metade. Tá tudo indo bem, tudo indo muito bem. Estamos aqui numa sofrência. Hoje nós estamos cuidando um pouquinho do coração, ó. Uma caninha lá do sítio do João Barroso. Olha aí, ó. Coisa mais linda do mundo. 12 anos. 12 anos num tonel de umburana. Olha que coisa mais desgramenta, velho. E uma gordurinha que é pra lubrificar, né, o intestino, o estômago. E uma fruta, uma caipirinha assim de fruta que é pra trazer os nutrientes que o cidadão precisa pra sobreviver. Então, é, como é um dia especial, hoje é um dia da nossa cultura, da nossa democracia. Hoje é o dia de se votar para presidente, seja ele o lazarento que for eleito. Vamos fazer cerveja e brasileirar. Aí, ó, vamos lavar. Panela ligada na bombinha. Olha lá. Aí vem aqui no esparge. Mesmo esquemão. Funcionou, ficou bacana. Menos trabalho. Isso aí. Bora, lavar. Bom, olha aí, ó. Partir pra fervura. Bastante aqui, cara. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Agora estamos em 85 graus e subindo. Vamos lá. Olha aí, ó. Olha o monstro se formando. Olha o monstro se formando. Vem, neném, proteínas. Yeah. Vamos lá, tá quase nos 10 minutos. Então vamos colocar aqui 30 gramas do Hallertau Tradition. Por que 10 minutos, cara? Porque esses 10 minutos aí ajudam a coagular tudo que tem que pode arrastar os lucros lá pra... Que pode atrapalhar a isomerização. Nesses 10 minutos é meio consagrado que essas partículas, essas proteínas, elas vão se solubilizando. Daí não vai aderir nos nossos alfa ácidos. Consequentemente, olha lá, tá na hora. A gente pode jogar. Então, vamos lá. Vamos jogar daqui mesmo. Vocês vão acompanhando aqui. Que agora nós estamos com um tripé diferente, tripé bruto. Jogar lá porque o bicho já pitou. Então vamos jogar 30 gramas. Pesar para não dar apoio.
Mas vamos mais. Foi. Ah, o bicho aí, ó. Fervurona, saudável, bonita. Hã? É demais, tá demais. Terminada a fervura. 1055, se eu não me engano. Vou tirar aqui. Mas foi bruta a coisa, hein? Foi bem melhor do que eu esperava. Tava esperando um pouquinho a coisa. Ó, deu 1050, quase 56. Era pra dar 1049. E aqui tá dando mais de 55 litros. Então o rendimento foi bem bom. Bem melhor do que eu esperava. Vamos ver. Vamos proceder ao Whirlpool. Vamos fazer um Whirlpoolzinho. Pronto. Deixar o bicho aí, ó. Nervoso. Olha lá, ó. Deixa o bichão rodar agora aí. Vamos deixar descansando um pouquinho, vamos preparar o fermentador, o chiller, sanitizar tudo e bora. Certo. Vou soltar a bichinha aí, ó. Tem litro, hein? Hã? Tem litro pra danar. Vamos ver o que vai dar isso aí. Olha lá. Bora fazer breja. Mas fazendo devagarzinho, ainda tem uns 25 litros ali. Deu bastante, hein? Já bateu o recorde. Vamos ver quanto que vai dar pra eu medir ali. Olha a cacaiada aí dentro, velho. Nisso, que meleca. Tá outra meleca, tá ali. E aqui, ó, tá a criança. Lotado, hein? Ó, lotado. Eu já tirei ali, ó, não sei dizer quanto que tem, essa embalagem de 7 litros. Eu enchi ali um tanto, meti um CO2 ali dentro, tá? Peguei o cilindrão ali, ó, meti um CO2 aqui dentro. E agora eu vou botar na geladeira, não sei se eu congelo, acho que eu vou congelar isso aí. Vou deixar no freezer, pra não contaminar. E agora, nego, lavar pra depois inocular a levedura. Aqui chacoalhando, passou das 5 já, tá tudo limpo, tudo organizado não, tá tudo ali pra eu guardar num canto aí, mas já tá tudo lavado. Agora é só inocular essas belezinhas. A gente lá mudou a formulação, o pessoal reclamava do lag time aí, então o pessoal lá mudou a formulação, deu um tapa no nutriente, ó. Mudou um pouco o meio de cultivo, o meio de envio aí. Agora vai pelas Zucargo também, pras lojas. Ó, vamos tocar maraco aqui. Aí é o seguinte, você vira pra cacete, tem um monstro pra danar. Pra segurar a Warlock. Eu não sei quantos litros deu, cara. Tá quase cheio com bola, fora o tantinho que eu guardei ali. Então, vamos inocular esses dois aqui. Vamos ver. Pressão. E, ó, essa aqui é a German Weizen YLB 4000. Eu gosto muito dessa cepa aqui para fazer mais. Eu acho bacana pra caramba. Vou colocar a bichinha aí. Primeiro. Segundo frasco, tirar um pouco a pressão. Agora eu vou deixar as bichinhas aqui, certo? Até amanhã. Amanhã cedo, aí eu coloco a 17 graus e foi. Deixo o tempo inteiro 17. Já, Elvis.
caixinha tá bombando legal. Vou baixar então para 17 graus. Agora tá 21,5. Vou baixar para 17 e deixar aqui até o final da fermentação nessa temperatura. Beleza? Vai diretão. Fui. Bom, hoje é dia 28. Eu tô super atrasado com isso aqui porque eu travei a coluna uma semana e fiquei atrasado pelo menos uma semana esse processo. Esse aqui é o mosto que eu retirei lá do da abraçagem, que eu separei da abraçagem. Ele tava fervendo, né, quando eu coloquei aí. Tinha sido fervido, quer dizer, tinha sido resfriado, fervido. Coloquei CO2 e coloquei na geladeira, deixei lá a 0 graus o tempo todo. Então, apesar do avançado do tempo, a impressão que eu tenho é que ele tá intocável, vamos dizer assim. Não tá contaminado. Eu vou abrir ele agora. Eu não tô querendo ferver de novo, entendeu? Tô com medo de jogar assim, mas eu não quero ferver. Tem que esfriar essa porra outra vez, caralho. Eu quero fazer logo isso, que eu ainda não tô muito bom da costa. Então eu vou transferir ele aqui pra um balde, vou ver a condição dele. Se tiver bom, eu vou meter o pau assim mesmo, vou mandar lá pro pra carbonatação, vamos ver o que que dá. Beleza? Até já. Bom, mosto transferido, espero que esteja tudo bem. Eu dei uma provadinha, não senti cheiro nem gosto desagradável. Espero que esteja tudo bem com ele. Estou fazendo a transferência aqui pro Post Mix. Já trouxe o cilindro de CO2 ali, porque é o seguinte, ó. Você tem que pressurizar o cilindro se você for fazer o Prime no Post Mix, porque ele vaza pela borrachinha. Então tem que ter um mínimo de pressão para ele travar a borrachinha lá, a tampa ficar pressionada, aí não perder a carbonatação durante o processo, né? Senão, se você não fizer isso, o CO2 que vai sendo gerado é insuficiente para travar, ele vai vazando e você nunca vai carbonatar. Então a hora que eu terminar aqui, que eu enchei ele na medida correta aqui, eu vou pegar o Post Mix um pouquinho de pressão, meio, colocar até um bar. Vou expurgar o oxigênio, fechar a tampa, vou fazer o processo de expurgar o oxigênio, dou uma injetada de CO2, expurgo o oxigênio, dou essa pressionada de um bar e esqueço, entendeu? Aí vou deixar aqui uns dias. O meu benchmark aqui, a minha referência, vai ser as garrafas que eu vou envasar. Então eu vou colocar uma nota na garrafa e vou acompanhando a evolução, porque eu tô com quase 40 litros, então aqui eu vou envasar esse aqui, que vai lá pro festival da confraria, preencher o saco dos caras, com mais, e vou envasar o resto das garrafas pra gente tomar aqui e mandar pra minha cunhada, né? Porque senão minha cunhada fica me cobrando da cerveja dela. Então é isso aí, vamos continuar o processo aqui. Pronto, tá aí o resultado, ó. Todas essas garrafinhas aqui, até essa, até aqui, são da Weiss, e aquele Post Mix ali também está cheio de Weiss. Olha aí, trabalho concluído. Vou deixar agora nosso manômetrozinho aí de referência. Quando estiver pronto, a gente bebe. Bom, vamos provar nossa brejinha agora. Vou abrir aqui com o nosso abridor, ó, personalizado pela Abre Nova. Tá lá os contatos lá na descrição do vídeo. Olha que bacaninha. Eles fazem esse tipo de abridor, fazem vários tipos de abridores. Aproveita o final de ano aí, ó, para dar para os seus amigos, para a firma. Manda fazer lá, ó, pessoal lá, ó. Muito bacana, show de bola, personalizado. Vamos abrir nossa brejinha aqui e vamos ao ritual de servir uma Weiss Beer. Tem todo um ritual, né? Eu não sei como é que tá a carbonatação. Deve estar bem alta. Eu não sei se o copo tá limpo, para não sair lá no sommelier da depressão. Tô colocando bem devagarzinho. Vamos ver como é que vai ficar. Ui, caralho. Que pariu. Já fiz merda aqui. Já fez espuma. Fez mais espuma que precisa. Bonita a cor, hein? Tem que ter uma paciência essa merda aqui, cara. E mesmo assim não vai dar certo.
tem que esperar, tá? É assim que faz. Os sommeliers aí de plantão já sabem. Mas beer tem que inclinar o copinho, deixar não sei quantos graus, aí vai subindo, aí chega no final, deixa um pouquinho no fundo da garrafa, dá aquela rodadinha. Ó, tá quase. E agora a gente faz assim, a gente pega, dá aquela chacoalhada e joga essa porra aqui em cima, ó. Aí, ó, chupa, Alfredo, ó. Olha só que coisa linda, né? É assim que serve uma Weissbier, ó. Tá vendo só? É assim. Aí. É desse jeito aqui, ó. Bacana, hein? Chupa aí, Alfredo, ó. Alfredo é nosso professor lá do ICB. Cara, show de bola. Um mestrão danado. Ele que ensinou a gente aí, ó. Coisa linda, hein? Ó, pro meu amigo André, da Insumos do Vale, lá do canal Mosturando. Tá faltando banana, André. Vou ter que arrumar um negócio que sente mais banana pra você. O André reclama que não tem banana nessa cepa aqui, 4001 aqui, né? 4000, né, German Weiss. E ele não tá sentindo a banana. É o André do canal Mosturando. Mas tem um bananinho assim. Só que é o seguinte, eu sempre fermentei baixo, porque eu não curto muita banana. Vocês não têm maturidade para isso. Eu não curto muita banana, entendeu? A próxima, para ver mesmo se é uma característica da cepa ou do tipo de mostura de fermentação que eu conduzo, eu vou fazer a fermentação mais alta. Porque a fermentação mais alta ela colabora para que gere outros compostos. Não vou ficar falando aqui que o pessoal está falando que a gente vira cuzão. Mas é isso, olha que coisa linda. Espuma persistente, cor muito bacana a cor. Ai, cara. Cervejinho maravilhoso, cara. Pra tomar de litros assim no dia quente. Ó, isso aqui é uma Weissbier, cara. Gostei do tal do Space, viu? Ficou bacana, ó. Deu uma cor, acho que deu uma escurecida na cor também, acho que ficou mais escurinho. Puta, que legal, cara. Modéstia à parte, minha cunhada vai gostar. Ficou bacana. A próxima vez eu vou fermentar mais alto. Vamos ver se eu destaco um pouco os aromas de banana. Beleza? Cara, show de bola. Tome cuidado se for fazer Space, tá? Domine aí o seu gosto. Domine o seu gosto para que não saia explodindo aí. Mas, cara, olha isso. Aqui não tem truque. É feito na hora. Olha lá. Até a mulher de sentir a banana. Olha lá. Ó. Chupa aqui, preto. Valeu, galera. Curta, dê um like, compartilhe. E fiquem aí morrendo de vontade, porque essa aqui, ó, é do papai. Abraço.